Fala galera, beleza? Traz aqui para vocês as promoções da loja Atômica disponíveis entre 22 a 29 de outubro de 2024. A Grande Guerra, promoções explosivas. Pacote, cabana de madeira 750 átomos. Pacote de camp de Slocum's Joy custando 750 átomos. Pacote confortos do lar custando 750 átomos. Pacote da taverna de Wildwood custando 800 átomos. Pacote dedo verde custando 750 átomos. Pacote do refúgio de Helvetia rústico custando 1.350 átomos. Pacote de vigia da floresta custando 900 átomos. Pacote de camp do enclave custando 750 átomos. Pacote de bazar de White Spring custando 900 átomos. Temos um pacote de retiro da floresta custando 900 átomos. Temos um pacote de quarto de hóspedes custando 1.125 átomos. Temos um pacote de estruturas da cidade custando 1.500 átomos. Temos o pacote cientista tempestade custando 1.391 átomos. O pacote de kit de estufa e varanda custando 755 átomos. O pacote iniciante da Irmandade 1.700 átomos. Temos o pacote de perigo de fogo custando 1.105 átomos. Temos o pacote de monstros de Flatwood custando 1.530 átomos. Pacote de recém-casados custando 1.125 átomos. Incineração fantasmagórica, incinere os maus espíritos, mega pacote de Homem-Mariposa custando 4.817 átomos. Nesse mega pacote, custando 4.817 átomos, vamos ter vários itens de camp em referência ao Homem-Mariposa. Vamos ter cosméticos de trajes, armaduras potentes, PB-Boy, máscaras, mochilas, todos os itens referentes ao pacote do Homem-Mariposa, custando 4.817 átomos. Temos o pacote de incineração fantasmagórica, custando 1.500 átomos. Vai incluir bruxa de papel, conjunto de árvores obscuras com luzes, lareira incineradora, coruja de papel, lanterna fantasmagórica, gato preto de papel, pintura de das bruxas, incineradora 1.500 átomos. Pacote de Steven Scarberry custando 1.633 átomos. Inclui papel de parede de cria do Homem-Mariposa, enfeite mochila de dentes criptídeo, aliado leve Steven Scarberry. Placa de Flatwoods, braço de monstro de Grefton empalhado, tapete Shep Square e luminária de escultura de Homem-Mariposa. Temos faixa de escoteiro, 15 unidades, 400 átomos, kit de reparo, 40 unidades, 800 átomos, marmitas, 40 unidades, 800 átomos, pintura de Dia das Bruxas para incineradora, custando 500 átomos. Temos a lareira incineradora, custando 500 átomos. Temos também pintura de armadura potente para o Dia das Bruxas medieval, 1.200 átomos. Promoções atômicas, semana de oferta, esses pacotes já foram mostrados em lojas anteriores. Aqui maior sucesso, aos melhores, temos o pacote de armadura potente dos Águias de Sangue, custando 1.260 átomos. Inclui pintura de armadura potente dos Águias de Sangue, porta de grade laser, cérebro marinado, traje belo de Senhor das Caveiras, capacete do Senhor das Caveiras, 1.260 átomos.
Temos o pacote de trem de Nuka-Cola do Tamposo, custando 909 átomos. Inclui conjunto de pátio Nuka-Cola, conectores de energia Nuka-Cola, vitrine de exposição Nuka-Cola, porta de cortina Nuka-Cola, tapete de área de Tamposo, conjunto de trem Nuka-Cola, 909 átomos. Temos um pacote de moradia da Cidade Limpa, custando 926 átomos, cerca de madeira branca limpa, papel de parede e painéis de madeira artificial, kit de moradia de rancho limpo, cerca de madeira branca, lareira moderna, sofá arredondado, anos dourados, cama de dócil, fundações e pisos de carpete de ondas retrô, custando 926 átomos. Temos aqui a pintura de versão militar para escopeta, 350 átomos. Temos o pijama, conjunto de pijamas, 300 átomos. Temos o pulso assustador, custando 350 átomos. Temos um vaporizador de Marilu, que vai gerar comida de Marilu, também disponível aqui na loja atômica. Temos o traje de espantalho, de ação de graças, 300 átomos. Temos pintura de armadura potente de faísca de Charleston, 840 átomos. Chegou o momento, é hora de ceifar vidas. Também é um pacote que já foi mostrado em lojas anteriores. E aqui na parte espécie, ofertas especiais e gratuitas, podemos resgatar a vasilha de doces de crânio. Podemos resgatar também um kit de desmanche grátis. Temos a pose pulando, 125 átomos. Temos intensificador de capacidade de carga, 15 unidades, custando 400 átomos, com desconto para os assinantes da Fala de Força. Rerolagem também com desconto para os assinantes, custando 400 átomos. Intensificador de score também com desconto para os assinantes da Fala de Força, custando 400 átomos. Temos ainda aqui acampamento de verão, custando 1.500 átomos para os assinantes da Fala de Força. Temos também varanda de estufa. Disponível aqui na loja atômica e com desconto para os assinantes da Fala de Força. Esses foram os itens disponíveis entre 22 a 29 de outubro de 2024. Obrigado por assistir, até a próxima. Valeu!